Aloha, everyone. Olá, meus amigos. So, today Carlos and I are going to talk with you about the mudras of Jinshin Jutsu. And Carlos is going to speak in Portuguese. I'll speak in English, and that way we'll be able to cover a greater audience. Então, hoje o Wayne e eu decidimos falar sobre os mudras. Ele vai falar em inglês e eu em português, porque assim nós atingimos um grupo de alunos mais amplo. Good. So, you know, the mudras, they're really one of my favorite part of our Jinshin Jutsu study. And they were the basis for Jeromarai's rediscovering of the art 100 years ago, more than 100 years now. Os mudras, eles são o que a gente poderia dizer o começo do Jinshin Jutsu moderno. Graças aos mudras, Jeromarai fez uma mudança muito profunda na sua vida e se dedicou o resto da vida a buscar conhecer mais e mais do que hoje nós sabemos ser o Jinshin Jutsu. You know, I believe mudra is a Sanskrit word, and it means to seal or to close. And we'll see how these actions can be useful in Jinshin Jutsu to help the body's energy harmonize itself. Mudras ou mudras são de origem indiana. A palavra vem do sânscrito e tem vários significados. Um deles pode ser considerado de uma postura de mãos. Good. So, when Jeromarai thought he was passing, leaving this world, thought he was going to die, he was simply in prayer, meditation, fasting, and he held his fingers. He did this because he'd seen in the artwork of the great ones, the Buddha, Jesus, others, that they were often seen holding their fingers in unusual postures. Então, Jeromarai, quando era jovem, houve um momento que ele esteve muito doente, muito enfermo. E ele, nesse período, ele resolveu se dedicar a meditar, jejuar e praticar certas posturas de mãos, que nós hoje chamamos de mudras. E ele, então, selecionou uma série, não muito usual, e trabalhou com os seus grandes dedos durante todo esse período que meditou e jejuou. So today we're going to share with you these eight finger postures. We call them mudras. We're going to share these eight postures that were handed down from Jiro to Mary and now to us so that we could harmonize all of our energetic body in these simple actions. Então, hoje nós vamos compartilhar com vocês os oito mudras, as oito posturas de mão praticadas por Jeromarai naquela época. E que chegou até nós através da Mary, que trouxe aqui para o Ocidente. E com isso, vocês terão uma ferramenta que ajuda a harmonizar tudo em nossas vidas. Actions, these mudras are shared with us not only in our textbooks, but also in the self-help books. And if you'd like to refer to them, you'll find them there. In the textbook we'll be using today, they're on page 47 of text 1 of Jinshin Jutsu. Os mudras, eles estão disponíveis não somente no texto 1, na página 47, essa página que eu estou mostrando para vocês, mas também podemos dizer que a metade do livro de autoajuda número 3 foi dedicado a explicar os mudras. And before we get started with these, I want you to know that these are probably the action of Jinshin Jutsu that I use most often. They've almost become natural in terms of response to finding myself in a situation where I feel I need to harmonize or calm down or get back into my body and remember my breath.
They're very, very powerful and so simple. You're going to love them. Eu quero, antes de mais nada, dizer que eu não estou traduzindo o Enio, eu estou falando as minhas palavras. Mas nesse ponto eu concordo com o Enio. Os mudras são uma sequência de posturas de mãos que eu gosto muito de praticar. Em qualquer momento da minha vida, estou com as minhas mãos livres, eu gosto de estar praticando um ou toda a sequência de mudras. E realmente a gente nota uma profunda transformação dentro de nós com esses toques tão simples. So, and let's remind ourselves now, this is all based on the hands. We've got all of the depths in our hands, and the mudras are simply going to be actions that utilize these fingers as representatives of the depths, and will bring them into simple harmony, simple balance, through holding them in these sequences. Então, gente, os mudras, eles somente trabalham as mãos. Mas as mãos, elas acessam o corpo inteiro. Qualquer parte do nosso corpo pode ser trabalhado pela... simplesmente trabalhando os dedos. Então, nós temos as profundidades, as travas de energia de segurança, tantas outras coisas, por exemplo, as vértebras, funções de órgão. Então, nós temos tudo, literalmente, na palma das mãos. Yes. And for you English-speaking students, thank you, Carlos. You reminded me that not only the depths, but the safety energy locks and the organ function energies and everything about our body and its physiology can be harmonized with our fingers. So, I just restated for you some of what Carlos said in Portuguese, folks. E eu gostaria de dizer que a página 47, às vezes ela tem um nome. E esse nome é o Nascimento da Alegria. Ah, these pages, the birth of happiness, huh? Good. So these pages, well, what you'll see there in the textbook is a reminder that these can be done anytime, anywhere, and there's no time limits. There are no rules about these or anything else in Jujutsu. É, os mudras são algo diferente, você não tem limite. Você pode praticar por quanto tempo quiser, como quiser. Então, é a parte do Jinshin Jutsu que confirma plenamente. Não existem regras. So, let's start by using the mudra on page 47. Number one, the first one at the top, says to place your thumb on the palm side. I don't know how to do this for sure, Carlos. Place the thumb on the palm side of the middle finger, and we let the rest of the fingers come to the back side of the middle finger. Então, o primeiro mudra a gente toca com o polegar no lado da palma do dedo médio. E os demais dedos simplesmente envolvem o dedo médio. Então, o foco do primeiro mudra é o polegar da mão tocando na parte interna do dedo médio da outra mão. Now, part of what will help you to appreciate and understand these is facilitated when you remember that the palm of the body, the palm of the hand, the front of the body helps me to exhale. The back of the body and the back of the hand belongs to the inhaling aspect of the breath. Isso é bom recordar a todos. No Jinshin Jutsu, nós temos dois movimentos. O movimento descendente, ou expiração, e o movimento ascendente, inspiração. A frente do corpo, representado pela palma, representa a expiração. E o dorso, o movimento ascendente, a inspiração. So we'll simply begin by placing the thumb on the palm side of that middle finger and the rest of our fingers come to the back side. This is going to help me to exhale.
Então, o primeiro mudra, nós vamos tocar com o polegar no lado da palma do dedo médio. Esse é o elemento mais importante. Nós estamos ativando o dedo médio no lado da palma, que é a expiração. Então, estamos expirando através do dedo médio. Good. And a reminder also that these are bilateral. We're going to start with the left hand, but you can also do the same mudra with the thumb of the left hand on the palm side of the right middle finger in the same posturing. Então, assim como nós seguramos o dedo médio da mão esquerda, nós podemos segurar o dedo médio da mão direita. A prática dos mudras é bilateral. Okay. And in terms of how long you're going to hold these postures, that's up to you. But I suggest maybe 3 or 4 or 5 minutes for each posture and simply feel. Become aware of your breath. Become aware of how your body is relaxing as you exhale and let go from head to toe. Então, os mudras, eles não têm nenhum limite de tempo. Você pode ficar em cada postura o quanto tempo você quiser. E a sugestão é, fique atento, sinta. Sinta o momento que vocês já podem mudar para o próximo mudra. Good. So we've held the left middle finger on the palm side. Now we're holding the right middle finger with the thumb on the palm side. And that is mudra number one. Well, depois it's helping all of my exhaling, my letting go, all of the descending energy in my body. Então, depois de praticar o mudra segurando o dedo médio da mão esquerda, você pode segurar agora o dedo médio da mão direita. E lembre-se, como nós estamos segurando o lado da palma, nós estamos ajudando a exalar, a soltar, a deixar ir tudo aquilo que não necessitamos mais. But again, no rules. Maybe you're only going to do the left fingers or the left mudras, this setting. Maybe another time you'll come back and do the right side. So you're the artist. Use these in a way that work for you, that make you healthier and happier. Então, não existe nenhuma regra específica. Você pode fazer toda a sequência, como está no livro, na página 47, e depois fazer a sequência do outro lado. Ou você pode fazer, como agora estamos fazendo, o primeiro mudra na mão esquerda, o primeiro mudra na mão direita. Ou ainda, só fazer um lado e pronto. Não existe nenhuma regra específica dizendo tem que ser feito dessa maneira. Não, simplesmente faça. Okay. So that's the first of our 8 mudras. The second mudra is the same action with the middle finger, except now our thumb is on the back side of that middle finger on the left and the right hands. O segundo mudra, o foco continua sendo o dedo médio, mas agora o dorso. Então, nós vamos tocar com o polegar no dorso do dedo médio. E os demais dedos simplesmente servem para segurar esse dedo. Então, se você estava fazendo o primeiro mudra, vocês podem perceber que o que foi feito foi simplesmente girar para agora focar no dorso do dedo médio. I will remind you that in Jinshin Jutsu teaching and philosophy, the middle finger is called the general harmonizer. So maybe you have time just to do these first two actions. That's fine. That's great. Hold the palm side and the back of the left. Hold the palm side and the back of the right middle finger. That's wonderful. Enjoy. Feel the letting go and the inhaling, the relaxing. Let these be your best friends. Então, segundo mudra, como o foco é no dorso, a gente está ajudando a movimento ascendente, a inalar. Mas tem mais, o dedo médio, ele é o harmonizador geral. E mais, se a nossa mão
representa o nosso corpo, o que é o dedo médio? Pode estar associado ao central, vertical, principal também. Então veja, se a gente só trabalhar o dedo médio, primeiro mudra e segundo mudra, a gente está trabalhando a totalidade. Exalou, inalou e a energia segue circulando. Perfecto. Good. So, now we'll go to the third mudra. And to help you understand these, I suggest you keep the answer sheet, which you have in the materials we've given you, and look at the answer sheet and see how the depths live on the circle and the star, that thoracic star. Então, nós vamos para o terceiro mudra, mas antes de ir adiante, vocês podem fazer uma relação, estudar os mudras, juntamente observando a folha de respostas. E na folha de respostas, quando a gente estuda a estrela de cinco pontas, vocês vão encontrar relações muito interessantes. Okay. So what we're going to find out is, the next mudra will ask us to take our thumb, the right thumb, and place it on the palm side of the ring and little fingers. Left and right. Então, o terceiro mudra, o foco é o lado da palma, do dedo mínimo e dedo anular. Então, nós vamos tocar com o polegar nesse lado da palma e com os outros dedos simplesmente firmar, segurar esses dois dedos. Então, veja, estamos tocando o lado da palma. Estamos ajudando a exalar a energia do dedo mínimo, dedo anular. What you see in the circle and the star relationship is that the ring finger is second depth, the little finger is fifth depth, and these two live on the left side of that star and are a part of the exhaling energy. So we're simply helping all of the body to exhale in a little more inclusiveness than this singular action. Então, vejam bem, o dedo mínimo representa a quinta profundidade e o dedo anular a segunda profundidade. Quando nós seguramos esses dois dedos, estamos trabalhando essas duas profundidades que, na ordem da criação, representam as pontas do lado esquerdo da estrela. E, consequentemente, estamos falando de quê? Do movimento descendente, a exalação através da segunda e da quinta profundidade. Podemos fazer isso nas duas mãos. So while the first two mudras are simply and profoundly helping us to exhale and inhale left and right, the third mudra is going to be very good for times when I find myself losing my happiness, when I'm getting upset or going into some attitude that I know I want to release. Então, o primeiro e o segundo mudra ajudam o eixo, a totalidade, exalar e inalar. Mas agora, quando começamos a trabalhar o terceiro mudra, nós estamos trabalhando uma questão mais específica. Aquele momento na nossa vida quando nos damos conta que estamos perdendo, estamos deixando ir, está nos escapando a nossa felicidade. Nothing is worth your happiness. This is a great mudra. Anytime you're losing your happiness. É isso, eu concordo. Nada na vida vale a perda da nossa felicidade. Nada. Não existe nada que tenha o valor que vale a pena perder esse bem tão precioso que é a nossa felicidade. And this is consistent with the left side of the order of creation star, in which all of the exhaling energy helps to empty our heads all the way down to our toes, including those negative thoughts and attitudes. Então, lembre-se que na ordem da criação, as pontas do lado esquerdo da estrela representam o movimento descendente, o deixar ir, a exalação, onde soltamos tudo aquilo
que não precisamos mais, que não faz falta na nossa vida. The fourth mudra, now, at the bottom of that first column, is going to reverse it now and have me placing my thumb on the backside of my middle, index, and thumb of the other hand. So my right thumb goes to the back. I'm having challenged Carlos to know how to put my fingers so this demonstrates properly. Okay, so here I've got my thumb on the back of those first three fingers. And the rest of the fingers fall to the palm side to amplify this action. Então, após o terceiro mudra, nós vamos focar nos outros três mudras. Então, o polegar agora vai tocar no dorso do outro polegar, do dedo indicador e o dedo médio. Então, nós vamos, dessa forma, segurar esses três dedos. Good. And now this is going to help the right side of that star of creation. It's going to help the fourth and the first depth, as well as this third depth, all of the ascending energies which clean the body. Então, agora, ainda relacionando com a ordem da criação, vejo que nós estaremos trabalhando com o polegar, primeira profundidade, indicador, quarta profundidade, e dedo médio, terceira profundidade. E essas três profundidades trabalham o movimento ascendente, a inspiração. Okay, so we've got something that both exhale and builds, and we've got something that inhale and cleans. That's the story of Jinshin Jutsu. The breath exhaling and the breath inhaling in the building and the cleaning of the body. Então, tudo se resume na respiração. O movimento de exalação, movimento descendente, constrói. E o movimento ascendente limpa. Então vejam que nesses dois mudras, o terceiro e o quarto mudra, nós estamos trabalhando a exalação, a construção, e a inalação, a limpeza. So like the first two mudras, they are all complete. Now mudras 3 and 4, again a complete story of building and cleaning the body. Vocês já devem ter prestado atenção que os mudras, os pares de mudras são completos. O primeiro e segundo mudra completa um tema. E agora, terceiro e quarta mudra, um novo ciclo completo. You could say mudra number 3 is for any emotional upset, and mudra number 4 is for any need of the body to clean itself. Então, o terceiro mudra, ele trabalha muito a questão das emoções. E o quarto mudra é quando a gente precisa realmente de limpar. Ou podemos dizer também regenerar. É uma outra palavra importante relacionada a este quarto mudra. I like that regeneration message too, Carlos. Yes, that's great. I would also suggest that this fourth mudra can be used anytime there's an accumulation anywhere in the body. And that includes things like tumors and cysts, or maybe even simply gaseous accumulation. Any kind of accumulation, this is going to help release and clean the body, releasing that accumulation. Isso. O quarto mudra, ele tem um elemento a mais que a gente tem que levar sempre em conta. Não é só limpeza, mas também é dissolver as acumulações desnecessárias. Qualquer coisa que esteja retido, que não deveria estar. Pode ser coisas simples, como gases, ou pode ser coisas muito sérias, como tumores. Tudo aquilo que representa uma acumulação desnecessária pode ser trabalhada com este quarto mudra. Great. Now, the fifth mudra, going back to the top of the next column, this one's pretty unusual to me. I still use this one and think, I wonder how Jeremiah came to this one.
he's going to make a circle with the thumb over the middle fingernail. And then the other thumb is going to come into and slide between this circle and now here. Então, esse mudra número 5, eu gosto muito dele, mas ele não é muito usual de a gente ver e até de praticar. No início, a gente fica até meio confuso. Então, vamos por partes. A primeira coisa, eu sugiro vocês encostarem a unha do dedo médio na articulação do polegar. Depois, vocês vêm com a unha do polegar oposto e descansa na polpa do polegar. E, finalmente, você faz um movimento com o dedo médio de apreensão, de prender o dedo polegar oposto. Very good, Carlos. You're really good at doing this finger stuff. Nós podemos dizer que o que, que acontece nesse quinto mudra? O dedo médio, ele vai segurar, vai tocar no lado da palma dos dois polegares ao mesmo tempo. Então agora, com o dedo médio, nós estamos trabalhando o lado da palma, a exalação, nos dois polegares. So, what you're getting here then is both the exhaling and inhaling surfaces of the body with those thumbs, and there's an alternation, if you look at the palm side of the finger side of this thumb, palm side touching nail side, and then alternating back and forth, you've got the exhale inhale principle to this. Então, você pode dizer que isso é um mudra que é muito completo. Ele envolve o lado da palma, que é a exalação, mas o dorso do dedo médio representa a inalação. Então, ele representa o ciclo. Exalação, inalação, o ciclo completo. And this one is simply known as the janitor. This mudra, left and right, simply known as the janitor, or general cleaning and maintenance of the body. Se nós quisermos resumir esse mudra numa palavra, vamos chamar o seguinte, ele é o faxineiro. Pronto. Yeah, good. Now, again, you can do these right or left. They're all bilateral. You can make it for your left side if you're having more project, or more on the right. You're the artist. Esse mudra é válido para os dois lados. Você é o artista. Good. The sixth mudra is to place the thumbs of both hands over the fingernails of the ring finger. Então, o sexto mudra talvez seja o mais fácil de todos. Você só tem que tocar com o polegar na unha do dedo anular da mesma mão. E você pode trabalhar com as duas mãos ao mesmo tempo. You can either do just one side or you can do both sides at the same time. Either way is fine. This mudra is going to help my second depth. It's going to help with all of my respiration. And this posture is actually known as the emergency breath helper. Então, esse mudra, ele pode inicialmente ser um grande auxiliar para a segunda profundidade, dedo anular. Mas ele é muito mais que isso. E pode ser considerado também o mudra de emergência para qualquer crise respiratória. Você pode trabalhar, o bom é que você pode trabalhar as duas mãos ao mesmo tempo. Yeah. Mudra number 7. This one is going to, once again, you go back to the middle fingers. And for this mudra, we're going to place the palms of the hands together, fingers upright, middle finger, and this is helping me with helping all of my exhaling action. Então, sétimo mudra, você entrelaça os dedos assim e levanta os dedos médios, de forma que você agora está tocando o lado da palma desses dois dedos médios.
Então, vejam bem, voltamos ao princípio, voltamos a focar nos dedos médios, no eixo da nossa existência. And then the other side of the breath of life is the inhaling principle. We'll still use the middle fingers, but now we're going to have the middle fingernails touching each other. E o último mudra, depois de nós estarmos fazendo o sétimo, é muito fácil. A gente continua focando no dedo médio, mas nesse momento, agora, nós vamos passar a tocar o dorso dos dedos médios, tocando a unha do dedo médio esquerdo na unha do dedo médio direito. And in the all-inclusiveness of the breath, we have now simply walked through the beginning of exhaling and inhaling. Então, gente, we walked through the building and the cleaning of the body. We had to cut a little bit of lag time there. Então, os mudras, os oito mudras, eles simplesmente ajudam a manter em movimento a energia. Sempre num processo, exalando e inalando, descendente e ascendente. E eles, aos pares, eles fazem isso. E eu gostaria de dizer uma coisa mais. Os mudras representam o renascimento do Jinshin Jutsu moderno. Porque Jirumurai, estando muito enfermo, começou a praticar os mudras, um milagre aconteceu na sua vida. E Jirumurai não aceitou simplesmente o milagre. Ele dedicou o resto da sua vida, 50 anos mais, descobrindo o porquê. E esse processo se expressa no Jinshin Jutsu que nós conhecemos hoje. Jirumurai told us that one day in the practice of Jinshin Jutsu, we would harmonize everything about our bodies through our fingers. And I believe that the mudras are a central piece of that total harmonizing of the body simply by the way we hold our fingers. Eu gosto de pensar que os mudras representam o começo de tudo e o final de tudo. Então, somente fazendo isso, você tem a capacidade de transformar a vida completamente. Não é simples? Simples, yes. So, have fun with them, play with them, see how you feel, and use them. And you'll find that Jinshin Jutsu and your mudras will be great friends and companions for your lifetime. Então, meus amigos, realmente nós insistimos muito. Pratiquem os mudras. Sejam testemunho. Observem como um procedimento tão simples pode trazer tantos benefícios para a nossa vida. Então, thank you. Obrigado, Wayne. Obrigado, meus queridos, por estarem conosco. E nos vemos em breve. Tchau. Tchau, tchau. See you later.